Atenção, público super jovem! Eu preciso de ajuda! Prestem muita atenção no que eu vou falar pra vocês. Os vilões me capturaram. E eles não querem me deixar assistir o meu próprio filme, o meu novo filme. Lucas Neto em O Plano dos Vilões. Eu preciso sair daqui da Floresta do Perigo! Não é justo! Eu quero ver o meu novo filme! Olha, público super jovem, é sempre assim. Os vilões sempre tentam fazer o mal. Mas como eu sempre digo, não importa o que aconteça, no final, o bem sempre vence o mal. Ele tá aqui! Cadê ele? Cadê ele? Eu não acredito como o aventureiro azul escapou! Vamos atrás dele agora! Vamos! Ah, por aqui! Sai! Frente! Vai! Logo, Pandora! Ai, seus mimadinhos! Se vocês não capturarem o aventureiro azul, o tubarão papão vai acabar com vocês! Nesse meu novo filme, todos os vilões se juntaram pra tentar acabar comigo. Será que eles vão conseguir? Vocês aí de casa vão descobrir assistindo o meu novo filme, Lucas Neto em O Plano dos Vilões, que já lançou no NetNow e nas melhores plataformas digitais. Seja o primeiro a assistir! Ninguém vai assistir esse seu filme horrível! Claro que vão! É claro que vão, Pandora! Não, todo mundo vai ver o meu novo filme, Pandora! E vocês vão se dar mal no final! Parem de rir! Público super jovem, assistam ao meu novo filme e bora mostrar pra esses vilões a nossa força! Pra assistir esse meu novo filme, é muito fácil. Oh. É só pesquisar na internet o nome do filme, que é Lucas Neto em O Plano dos Vilões. Vamos lá, público super jovem. A gente precisa da ajuda de vocês. Se os vilões se derem mal nesse filme, nós vamos destruir esse filme pra ninguém assistir. Não! Ei, público super jovem. O filme Lucas Neto em O Plano dos Vilões é o melhor filme de todos e vocês podem assistir hoje nas melhores plataformas digitais. Assista primeiro que os seus amigos, antes que seja tarde demais. Vamos embora, aventureiro azul! A Giovana duvidou que vai começar o vídeo fazendo uma cesta pra vocês. Duvido. Então se prepara. Calma. Deixa eu mostrar isso aqui. Posso? Vai. E... Lucas, tá bom, né? Ah, assim não vale. Tem que ser de longe. Cheguei! O cara da luva de pedreiro é o melhor do mundo! Eu também consigo fazer. Receba! Isso. Receba! Vai, direito agora. Eu também sei fazer, tá? Ainda bem. Todo mundo estamos saindo nesse exato momento. O que, que vai acontecer no vídeo de hoje? Traz a pedra do poder aqui, Giovana. Okay. Vem pra cá. A gente tá saindo. A gente tá indo agora numa loja de brinquedo aqui nos Estados Unidos. Olha onde é que a gente tá. No meio da rua dos Estados Unidos, porque a gente tá indo numa loja de brinquedos pra tentar encontrar as nossas pedras do poder aqui nos Estados Unidos. Será que a gente vai encontrar? Será que a gente vai encontrar a pedra do poder dos aventureiros aqui nos Estados Unidos da Disney? Será? Mostra a pedra do poder. Olha, vermelha, azul e amarela com desenho. Tá bom. Pega lá, pega lá. E o negócio é o seguinte, melhores fãs do mundo, a gente vai na loja de brinquedo pra tentar encontrar as nossas pedras do poder. Boa, bom chute. Aê.
E a gente quer muito tentar encontrar. A gente vai mostrar vários brinquedos pra vocês também das lojas de brinquedo aqui nos Estados Unidos. Se vocês gostam desse tipo de vídeo, deixa um like aí pra gente saber, que aí a gente vai gravar mais vídeos assim pra vocês. E olha só, mamães e papais super jovens, agora o recado é pra vocês. As nossas pedras do poder dos aventureiros são brinquedos que existem de verdade, tá? A luz acende, eles falam com a nossa própria voz. Existe de verdade, vocês já podem encontrar nas melhores lojas de brinquedo do Brasil. Pedra do poder do aventureiro azul, pedra do poder da aventureira vermelha, agora até amarela tem. Agora todo mundo aí pode brincar de ser um aventureiro de verdade com as pedras do poder oficial. E o melhor, não é de vidro, tá? Uma pedra do poder super resistente e não é de vidro. Tem o selo de segurança pra saúde dos seus filhos. Mamães e papais super jovens, o vídeo de hoje é patrocinado pelos produtos da Lucas Toon. E vocês encontram essas pedras do poder nas melhores lojas de brinquedo do Brasil ou, quem sabe, numa loja de brinquedo aqui nos Estados Unidos. Será? Bora procurar? Vem com a gente. Valeu! Muito bem, gente, a Gi já foi se arrumar pra gente poder ir pra loja de brinquedo. Mas olha só o que eu comprei aqui nos Estados Unidos pra vocês. Um fidget spinner pra mostrar pra vocês. Olha que legal, lembra quando eu era o rei do fidget spinner? Eu já gravei muitos vídeos de fidget spinner aqui, olha. Que saudade que eu tenho disso também, né? Desse brinquedo aqui, era muito legal. Eu não sei se vocês ainda brincam, mas eu gosto muito. Nessa loja de brinquedos vai ter vários tipos de brinquedo. Muita coisa, eu vou mostrar tudo pra vocês. Então, se vocês gostam de brinquedos, é só deixar o like aí que a gente vai mostrar tudo pra vocês. Valeu! Muito bem, eu sou o Lucas. Muito bem, eu sou a Gi. E público super jovem, a gente acabou de chegar aqui na loja de brinquedos. Sim. Pra procurar a Pedra do Poder dos Aventureiros. Será que vai ter, Gi? Eu não sei, eu espero que sim. Mas mano, é o seguinte, antes de tudo, a gente passou na sessão de Páscoa. Segura a Pedra do Poder. É. Olha só o que tem aqui. Olha esse ovo aqui, Gi. Segura. Irmão, é muito grande. Parece um ovo de ouro. Uau! Vamos levar pra comer? Vamos. Bota no carrinho. Olha só, tem os menores aqui. E tem muita coisa de Páscoa. Já vou mostrar pra vocês aqui, olha. Marshmallow. Irmão, olha o que eu achei. As nossas pedras do poder. Sério? Eu achei. Gente, eu não tô acreditando nisso. Eu achei. Como é que você achou isso? Trouxe! Você não encontrou nada, né, Giovana? Não, ainda não. E eu achando que tava vendendo as pedras do poder aqui nos Estados Unidos mesmo. Me enganou, né? Enganei. Tá bom. 1-0 você. Olha só, tudo isso aqui já é de Páscoa. Olha, patinho. Poppet. Lembra quando você adorava brincar disso? Eu amo Poppet. Isso daqui, Giovana, eu tenho um ovo aqui de Páscoa maravilhoso pra te dar de presente. Olha só, pode comer. Sério? É de chocolate branco. Come aí, morde aí. Sério? Morde aí. Aham. Come aí. Translay! É de enfeite aqui, ó. Ah, irmão! Um a um! Um a um! Olha só, tudo isso aqui é de Páscoa, gente. A sessão inteira é de Páscoa. Ai, olha, irmão, que fofo! Olha aqui. Ai, você tá uma bebejinha de marca-texto laranja. Olha aqui. Que maneiro. Ovo da Nerf. Olha. Uau! Que maneiro. Tem também essas coleções aqui de Páscoa, olha. Tudo isso aqui é pra você dar de presente de Páscoa pra alguém, olha. Tem dos Vingadores. Maneiro. Bom, chega de enrolação. Vamos procurar. Vamos lá na parte de brinquedos. Agora é hora de ir na parte de brinquedos. Sim. Tá preparada? Olha, coelhinhos. Sim, preparada. Olha, Ivan, olha essa coleção. É uma cenourinha. Que maneiro. Olha. É uma cenoura de Páscoa. Sim. Igual a você, olha aqui. Tá igualzinho a você. Sim. Ah, vou te chamar agora de cenourão. Essa daqui é a cenourinha. Ai, você não. É o cenourão. E aqui? Tem outra aqui, ó. Sua irmã. Bora, vamos na parte de brinquedo que eu tô animado pra encontrar a Pedra do Poder dos Aventureiros aqui nos Estados Unidos. Muito bem, melhores fãs do mundo, finalmente chegamos na parte de brinquedos aqui do supermercado, da loja de brinquedos. E olha só, vamos começar mostrando os brinquedos. Brinquedos de dinossauros, os brinquedos daqui são muito diferentes. Pokémon! Pokémon! Giovana, qual que é esse Pokémon aqui? Esse é o Pikachu. Certa a resposta. Eba. E o verde? É o... Vai, tempo. O Bulbasauro. Acertou! Mentira. Olha, claro que não, é o Hulk. Aquele é o Hulk. Aquele é o Hulk.
Não é não. Translei de novo. Olha o tamanho desse Hulk. Olha. Olha, ele é super gigante, fofinho. Verdade. Olha. Vamos ver o que tem de brinquedo interessante aqui. Esse daqui é muito legal pra quem gosta de Roblox. A gente joga muito no Lucastoon Games, né, Gi? Eu adoro. Vamos levar esse? Vamos. Bora. Mesmo que a gente não tenha encontrado as pedras do poder, a gente pelo menos vai levar um brinquedo do Roblox. Olha esse aqui do Pokémon. Público super jovem, acabei de chegar aqui no meu lugar preferido, que são as Nerfs. Olha a quantidade de Nerf que tem aqui. Irmão, para tudo! Irmão, irmão! Que foi? É sério, eu encontrei. O quê? Vem aqui! Duvido, para de mentir. Deixa eu mostrar as Nerfs. Vem aqui! Tá, você vai me dizer que encontrou as pedras do poder dos aventureiros. Vem aqui! Uhum, mas peraí, eu só vou com uma condição. Ah. São as pedras que a gente trouxe do Brasil? Sim! Não, não! São as pedras dos aventureiros. De verdade? Sim. Vendendo aqui? Sim! Não tá mentindo? Tem várias, não. Vamos ver, a gente encontrou as pedras do poder dos aventureiros. Cadê? Traz o carrinho. Cadê, Gi? Pega pra mim as pedras do poder. Eu não acredito que ela encontrou, olha quantas bolinhas de sabão. Olha! Cadê? Olha aqui, mostra pro pessoal. Você. Olha, gente, eu encontrei a azul, a rosa e a laranja. Só tava vendendo essas aqui, as outras devem ter acabado. Talvez, não sei. Giovana. Mas, tipo, são muito lindas. Giovana. Quê? Isso não é pedra do poder, Giovana. Isso é bola de futebol, Giovana. Chega, para. Olha aí, tá caindo bola pra tudo quanto é lado. Pega. Tá fazendo bagunça no supermercado. Toma, guarda. Dá. Me translou, né? Translei, tá doidão, mano. Giovana, para tudo. Encontrei várias pedras do poder. Vem aqui ver. É sério? É serinho, é aqui. Várias cores, olha. Pega a bola aí. Ah, mas dá pra brincar também, né? Não, não dá não, gente. As pedras do poder são mais especiais, porque olha só. Acende luz e tudo. Susto! Mamães e papais, as nossas pedras do poder não são feitas de vidro, tá? Vocês já encontram nas melhores lojas de brinquedo do Brasil. Todas as pedras do poder têm o selo de segurança para as crianças. Então, fiquem tranquilos, porque são produtos originais que vocês já podem encontrar nas melhores lojas de brinquedos do Brasil ou pesquisar na internet. Pedra do Poder dos Aventureiros, que já vai aparecer. Gi! Oi! Não encontramos as pedras não, do poder? Não, mas eu acho que a gente vai encontrar. Será? Sim. Entra aí, entra aí. Vamos entrar. Aqui é a parte de brinquedo de piscina. Ai, eu amo. Tá com saudade de gravar vídeo de piscina? Tá. Então a gente vai fazer outro desafio. Muito legal. Presta atenção, pessoal. A gente vai fazer um desafio com vocês agora. Se vocês querem que a gente grave um vídeo de piscina, igual antigamente, com todos esses brinquedos de piscina aqui, olha quantos tem. Tem muita coisa pra brincar. De vídeo de piscina, boia gigante. Olha esse unicórnio. Se vocês querem que a gente grave vídeo de piscina, deixa um like no episódio de hoje, no vídeo de hoje. Olha que legal é. Isso daqui é muito legal pra escorregar, olha. A gente vai gravar. É, bota no carrinho, a gente vai comprar. Pega aí, pega aí. Eu comprei esse aqui pra você, tá? Tá bom, pega. A gente vai comprar, mas só vai gravar se vocês deixarem muitos likes. Então deixa o like aí pra gente saber. E enquanto isso, vamos continuar procurando a Pedra do Poder dos Aventureiros, né, Gi? Sim. Eu até agora nada. Encontrar. Será que não tá na seção de comida? A Pedra do Poder não é uma comida, irmão. É um brinquedo. Tá bom.
Gi, achei uma casa que você pode morar, vem ver. Olha o tamanho dessa casa. Cadê? Fica do lado da casa, joelho ali. Você vai poder morar aqui dentro. Só o teu pé que não vai caber. Como é que eu vou daqui dentro? Não dá. Não, mas nessa caixa dá. É, não dá não, mas tudo bem. Uau! Olha só esse carro do Batman. Que maneiro. Público super jovem. Acho que eu vou abrir esses brinquedos pra vocês, hein? Olha só que legal. Muito bem, público super jovem, chegamos aqui nas Barbies, mas a gente não encontrou a Pedra do Poder. Não, irmão. Tá animada? Calma, eu não encontrei as pedras, mas sabe o que eu encontrei? O quê? Você não sabe! Vem aqui, vem aqui, vem aqui. Não foram as Pedras do Poder, o que, que você encontrou? Slime! Irmão, olha só. Olha só. Olha essa aqui, que linda, com rostinho. Olha, tem esse unicórnio. Gigante. Olha essa slime de unicórnio. Olha essa aqui mãe. De galáxia. Slime de dinossauro. Vamos levar tudo, Gi. Ai, vamos levar. Pega tudo, ó, então. Pega tudo. Aqui, ó. Várias cores. Que legal. Tem glitter. Gente, então é isso. A gente vai finalizar o vídeo aqui na loja de brinquedos sem encontrar as Pedras do Poder, mas a gente encontrou slime. Eba! E Gi vai levar esses slimes pra gente abrir em casa, né, Gi? Já tá botando lá no carrinho um monte. Então, a gente se vê em casa pra abrir esses slimes pra vocês. Não encontramos a Pedra do Poder dos Aventureiros, mas pensa pelo lado bom. Mamães e papais super jovens, se vocês me assistem do Brasil, vocês podem encontrar as Pedras do Poder dos Aventureiros nas melhores lojas de brinquedo do Brasil. Bora abrir slime? Bora! Então vamos pra casa. Muito bem, eu sou o Lucas. Valeu, Gi! Beijinhos! Muito bem, gente! Olha só as slimes que a gente escolheu aqui. A gente comprou várias slimes, porque vocês sabem que a Gi ama slime. Eu amo! Quando você vê uma slime, o que, que você faz? Slime, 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 slime! E aí a gente vai abrir algumas pra vocês. Sim. Tem outras que a gente comprou e a gente vai abrir pra vocês, se vocês deixarem um like no vídeo de hoje, pra gente saber que vocês querem que a gente abra as outras slimes também. Gi, começa abrindo esse potão de slime aqui. Tá. E eu vou abrir essa slime de dinossauro, gente. Parece ser bem legal. A gente tá um pouquinho triste porque a gente não encontrou as Pedras do Poder no shopping e nem na loja de brinquedo aqui nos Estados Unidos. Mas o que importa é que vende no Brasil, né? E a gente mora onde, Gi? No Brasil! Então no Brasil tem as nossas Pedras do Poder que acende luz e tudo. E fala também com as nossas frases. Agora vamos abrir esses slimes aqui. Esse aqui é gigante, mano. Né? Procura. Olha essa! Caramba, são três slimes diferentes, olha. Essas coisas só vendem aqui também, eu não conheço vendendo no Brasil. Nem eu. A minha slime tinha que vir com o manual pra abrir, né? Porque tá difícil. Será que ela abre assim? Claro que não, né, Luca? Chopana! Chopana! Tá difícil de abrir slime de dinossauro. Vamos abrir agora. Um, dois, três e...
Não consigo, tenta você. Ai, Lucas. Oh. Pronto, não é tão difícil. Como é que você conseguiu? Gente, olha as lives de dinossauro, como é que é. Que legal, irmão. Ai, ela é dura, ela é dura. Deixa eu ver. Gi, ela é dura. É porque ela tem muito glitter, eu acho. Será? Olha, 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 olha. Essa aqui é muito legal, então. Ah, a slime de dinossauro é dura. Olha, parece que tem... Não, tira ela aqui, que susto. Olha só, a slime de dinossauro parece slime de planta, né? Isso aqui, sabe o que é, Gi? Ah. É pra simular a pele do dinossauro, olha. Ah. Vê se a minha mão vai ficar com a mão de dinossauro, olha aqui. Tá igual. Tá vendo? Uhum. Fica parecendo que a mão é de dinossauro, olha aqui. Entendi. E agora vamos abrir a última slime. Eu gostei muito dessa daqui. Daqui mas ainda ó. Prefiro minhas pedras do poder ainda aqui, sim. Ó. Boa essa slime. Essa olha essa aqui. Que legal. Ai, é fofinha. E geladinha. Vamos abrir essa aqui agora, vem. Cuidado, que tem glitter. Essa aqui tem glitter? Tem que colocar nela. Ai, ela vem com um potinho pra colocar o glitter. E olha aqui. Nossa, Jessica tá gravando. Já deve estar como? O que você achou disso, Jessi? Ai, achei lindo. Adorei. Desesperador, né? Olha, ela gruda, Gi. Gi. Gruda. Pega o casaco. Agora deu muito ruim. O casaco novo que ela comprou na Disney. Não, que fácil. Não, sério, gente, é sério. Calma aí, limpa. Ai, desculpa, se foi sem querer, não foi isso não. Foi sem querer. Foi sem querer. Ai, irmão. Tá vendo? Quando vocês forem brincar de slime, cuidado. A mãe sempre fala, brinca na varanda. E de preferência, sem ser com roupa de manga comprida. Também. Agora deu muito ruim. E sem o seu irmão. Mas foi sem querer, já fui te ajudar. Entendi. Olha a slime aqui, ó. Pelo menos a slime funciona aqui. Olha, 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 Gi. Olha, Gi. Ah, é legal. Roda, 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 roda. Olha, ela é legal, mas ela é bem gosmenta. Ela é gosmenta, né? Ela gruda muito. Bom, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. A gente tá aqui com as nossas pedras do poder. Ai, irmão, você não fez isso, não. Você não sujou ela, não, né? Sujei um pouquinho. Mas foi sem querer, Gi. Tá bom. Você sabe que às vezes eu fico muito animado. Quando eu fico muito animado, eu fico muito empolgado. Quando eu fico muito empolgado, eu fico muito desastrado. Ai, ainda bem. Dessa vez, não. Muito bem, eu sou o Lucas, e se despede da galera. Beijinhos. E eu espero vocês no próximo vídeo, se a Jessi não brigar com a gente. Porque ela nem sua mãe, né? Você vai mostrar isso pra sua mãe. Meu casal. É. As mães sempre falam, não brinca de slime dentro de casa. E a gente tá onde? Aqui na sala. Não poderia, esquecemos. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. A gente vai lá limpar nossas roupas. Sim. E eu espero vocês no próximo vídeo. Valeu! Você assistiu Lucas Toon. Agora se inscreve no canal Lucas Toon e mostra Lucas Toon para os seus amigos e amigas. Aqui você pode viver o seu sonho.